Edson Arantes do Nascimento, rei do futebol Pelé, nasceu em Três Corações, Minas Gerais, dia 23 de outubro de 1940. Foi um futebolista brasileiro que atuava como atacante. Pelé foi considerado como um dos maiores atletas de todos os tempos. No ano de 2000, ele foi eleito jogador do século pela Federação Internacional de História e Estatísticas do Futebol, IFFHS, e foi um dos dois vencedores conjuntos do prêmio Melhor Jogador do Século, da FIFA. Naquele mesmo ano, ele foi eleito o Atleta do Século pelo Comitê Olímpico Internacional. Pelé é o segundo maior goleador da história do futebol em jogos oficiais, marcando 765 gols em 812 partidas, e no total, 1.283 gols em 1.363 jogos, incluindo amistosos não oficiais, um recorde mundial do livro dos recordes Guinness. Em sua carreira, Pelé chegou a ser o atleta mais bem pago do mundo na sua época. O eterno camisa 10 da seleção brasileira foi o único atleta a ter conquistado três Copas do Mundo em 1958, 1962 e 1970. Pelé deixa aos brasileiros uma linda história de carreira e amor à camisa do Brasil. Hoje, o país deixa seu muito obrigada ao atleta e que ele descanse em paz na eternidade.